aqui no canal. Hoje eu vou fazer o quê? Estourando áudios de música, check! Então, agora bora começar. Peraí. Já tá bom já. Pronto, vai. Já tá bom já, né? Já até muito alto, essa música é muito longa, né? É 2 minutos e 31. Caraca, 2 minutos e 31. É 2 horas e 30 em 31 minutos. 31 segundos, eu acho. Beleza, agora eu tô multiplicando. Vai. Caraca, meu, vai estourar muito o meu áudio. Beleza, é já tá. Por isso que é acabando com as músicas. Beleza. Vai. Tá carregando. 3, 2, 1. Como que é lá? Onde que é? Aqui? Não, isso é Cinevision. É aqui, Cinevision. Ah, vai, continua. Tava aqui, né? Tá carregando de novo. Você... Deixa aí, tá aqui. Isso. Agora, tchau! Meu Deus!